Olá meus amigos. Que bom estar aqui com vocês para mais um vídeo de esclarecimento. O conteúdo é para tirar mais uma grande dúvida sobre os narcisistas. Será que ele sabe dos meus valores, da minha formação ética, da minha moral e do meu caráter? Será que as pessoas narcisistas têm noção da nossa capacidade de amar, da nossa empatia e da facilidade de perdoar? Qual seria o diagnóstico da pessoa narcisista sobre as pessoas não narcisistas? Vamos saber o que eles pensam sobre nós e por que nos escolhem para se relacionar. Mas antes de adentrar a esta questão, peço que faça sua inscrição e ajude na divulgação do conteúdo, deixando o seu like e o seu valioso comentário. As pessoas narcisistas são invejosas, possessivas e extremamente egoístas. Reconhecer os valores de alguém abertamente, também demonstrar a sua admiração é algo impossível de acontecer. Mas não resta dúvidas de que eles vivem nos avaliando em silêncio. E sabem perfeitamente aquilo que somos e possuímos de bom. Eles conhecem todos os detalhes sobre nós, mas não querem admitir que somos melhores que eles. É justamente este nosso lado bom que tanto os incomoda, mas que ao mesmo tempo os atrai. O grande problema é que o narcisista não dará a nós o valor merecido, para não transparecer o reconhecimento de quem somos realmente. Em qualquer ambiente onde o narcisista estiver, ninguém poderá se destacar, pois seria uma ameaça à sua soberania e sua necessidade de liderança. Diante desta postura de inveja incontrolável, de maldade mórbida e extrema negação do narcisista sobre nossos valores, nos resta uma grande dúvida. Então, por que o narcisista procura por pessoas cheias de empatia para se relacionar? Por que eles não se sentem atraídos por pessoas também narcisistas como eles? Ocorre que os narcisistas são competidores e vingativos. Eles odeiam pessoas empáticas justamente pelo fato de saber que nunca poderão ser como elas. Embora sabem perfeitamente dos nossos valores, preferem negar para que não tenhamos todos os méritos. Desta forma, os narcisistas buscam por pessoas boas e de preferência que sejam sofridas, justamente para destruí-las. Pois sabem que nunca serão como elas, restando a vingança como o único alívio para eles. Chegam com um falso oferecimento de ajuda, se colocando no lugar da vítima e até mesmo relatando ter passado por decepções iguais às suas ou até piores. Um diálogo inicial perfeito, bastante conquistador, convincente e muito envolvente, mas que aos poucos vai se transformando em manipulação, revelando as reais intenções do abusador. Eles sabem perfeitamente dos nossos valores e das nossas habilidades, principalmente da nossa capacidade de amar. Sabem também que eles não possuem a mínima condição de se igualar a nós neste quesito, restando somente a inveja, muita raiva como principais sentimentos. Destruir alguém que não possua nada de bom e nenhuma qualidade de destaque não teria a menor graça. Por isso os narcisistas vivem na perseguição por pessoas boas. Precisam justamente de parceiros com este perfil de docilidade, para criar esperanças e depois arrancá-las. A capacidade de amar das pessoas saudáveis é o principal incômodo do narcisista. Eles não amam, não possuem esta capacidade e querem convencer você que este sentimento não vale a pena. É por isso que entram em nossas vidas, criam grandes expectativas e nos tornam pessoas apaixonadas. Justamente para nos decepcionar e nos deixar também desacreditados no amor. Assim como eles vivem desacreditados. Querem criar na vítima um vazio sentimental e existencial como forma de transferir parte da sua angústia para nós. É por isso que ficamos tão arrasados quando somos abandonados pela pessoa narcisista. Ficamos buscando por respostas indignados com tamanha falta de consideração e de reconhecimento por tudo que fomos e fazemos por eles. Às vezes perguntamos: será que o narcisista não viu e não sentiu as minhas boas intenções, meus valores e o meu cuidado para com ele ou para com ela? Na verdade, ele viu tudo isso em você, apenas não sentiu. Os narcisistas conseguem enxergar as coisas, mas não conseguem senti-las na sua essência. Possuem uma percepção muito superficial sobre coisas ou acontecimentos que não estejam diretamente ligadas a eles. A sua bondade para com ele, embora seja benéfica, é algo que não nasceu dele, portanto o narcisista não vai valorizar. O comportamento de alguém narcisista vai além daquilo que possamos imaginar. Por mais que busquemos entender, sempre seremos surpreendidos com uma nova característica vindo deles. Eles possuem uma extrema raiva do seu emprego, das suas boas amizades, de quando você faz aniversário, tentando atrapalhar tudo isso, pois detestam ver que você está feliz. Este é o narcisista vendo você e avaliando seu potencial, perigoso monstro que sabe perfeitamente quem você é.
conhece todos os seus valores, mas não querem admitir. As reclamações dele contra você e as alegações usadas para justificar o descarte foram todas falsas e forjadas, e o narcisista sabe disso melhor que você. No fundo, o narcisista sabe da sua razão. Sabe que ele agiu com perversidade e que foi extremamente desleal com você. Apenas não consegue ser melhor e agir de uma maneira diferente. Afinal, ele é um homem narcisista. Ela é uma mulher narcisista. Alguém que vive na obscuridade, sem identidade definida. Alguém que incrivelmente busca sustentação através do mal e que jamais irá mudar. Obrigado por assistir. Deixe o seu like e o seu comentário. Não se esqueça da sua inscrição. Reflexão e luz sempre com você, trazendo uma mensagem de conhecimento e alerta.